Mano falou, você ainda collab com o Leozinho? Mano, meu bagulho com o Leozinho, a gente se respeita, mas nós nem é amigo, nem é inimigo, nem nada. A gente só existe. Ele existe lá, eu existo aqui, não tenho nada contra, nada a favor. A gente tem várias músicas junto aí, tá ligado? E da hora. Já chamei ele pra outros projetos também que não rolou. Mas é isso, o Leozinho e eu somos neutros um com o outro, assim, tá ligado? E normal, cara, ele postar parabenizando tudo, os caras é amigo também. Os bagulho pra plateia. Ele fez o que ele fez é o correto, parabéns aos amigos. Mano.